Bom dia. Estamos iniciando mais um programa Despertar com Justiça e Paz. E nessa sexta-feira, estamos tendo a alegria de acolher Dom José Ionilton, bispo de Itacoatiara e vice-presidente nacional, ou da CPT Nacional. Nos solidarizamos, Dom José Ionilton, com a Páscoa de nosso querido Dom André de Witt, então presidente da CPT Nacional, e ao mesmo tempo nos colocamos nessa dinâmica. O programa Despertar com Justiça e Paz vai ao ar, ao vivo, todas as sextas-feiras, às 8 horas da manhã, no horário de Brasília. E no caso de Dom Ionilto, que está no estado do Amazonas, temos a diferença de uma hora a menos. Então, hoje, nós temos aí Dom José Ionilto, que despertou um pouquinho mais cedo ainda para nos acompanhar. Mas o senhor não está sozinho, viu, Dom José Nildo? Nós temos muitos internautas, membros de comissões, de escolas de fé e política, que também são da região aí, de Rondônia e até mesmo do Acre, que nos acompanham e realmente despertam cedo para estar conosco. O Acre Então, ainda é mais cedo ainda, né? 2 horas. e com esse espírito, então, de acolhida e, ao mesmo tempo, para pensar um pouquinho o significado desses 6 anos da Lava Jato Si. E justamente nesse contexto, a Câmara dos Deputados, após os bispos da Amazônia terem com uma mensagem solicitado e conseguiram que fosse tirada da pauta o PLS 510, que legaliza a grilagem de terras públicas no Senado, na última semana passada, fomos surpreendidos com a aprovação, com a liberação desse licenciamento ambiental amplo e restrito. O que tem no nosso tema: se abriu a porteira para passar a boiada. Então, nós temos, nesse momento, a mensagem que vem também do encontro dos bispos. Então, é sobre esses temas que hoje nós queremos abordar, mas antes de tudo, queremos acolher a você, Dom Ionilton, me toma essa liberdade pela proximidade que temos. Eu conheci justamente aqui nos encontros nacionais de fé e política. E aí eu queria que nós pudéssemos conhecê-lo um pouco mais. Afinal de contas, como é que foi essa trajetória, né, da sua vocação, do seu compromisso com os pobres, até chegar na CPT, esse momento de chegar na Amazônia também? Conta para a gente um pouquinho aí, Dom Ionilton, e com isso, então, depois a gente vai saudando. Nós já temos o Venício, que está aí conosco acompanhando, a Raimunda Souza, o Padre Lopes, lá do Ceará também, que já entraram conosco. Muito bom dia, obrigado por estarem. E a gente pede, então, que as pessoas possam ir colocando sempre o nome, qual a pertença que tenham e qual é a cidade, para a gente poder valorizar e aqui também fazer o debate. Dom José Nilton, está contigo a palavra, por favor. Certo, Daniel, obrigado. Bom dia a quem já está nos acompanhando, né? Uma alegria muito grande voltar aqui. Eu já fiz uma participação, né, algum tempo atrás, aqui nesse café da manhã, né? Com justiça e paz. Uma temática bastante interessante já pelo próprio título, né? Primeiro o café, depois a justiça, a paz, junto com o café, acho que isso fortalece a gente desde cedo, né? E dizer assim, eu sou baiano, né, do interior, uma cidade chamada Araci, lá no sertão da Bahia. Entrei na vida religiosa numa congregação chamada Sociedade Divinas Vocações, mais conhecido como Vocacionistas, e vivi assim na congregação durante 25 anos, né, assim como padre, e antes um pouco já como religioso, que a gente faz os votos primeiro, depois que se ordena padre na congregação, né? Então, eu já tinha 30 anos de vida religiosa e 25 de padre quando fui chamado para estar aqui na Amazônia e assumir assim a coordenação da igreja aqui na Prelasia de Itacoatiara. E estou aqui vai fazer 4 anos agora em julho ainda, né? Portanto, começando o meu tempo aqui. A minha caminhada assim nessa questão é fruto assim do carisma mesmo da nossa congregação religiosa, que é de promover as vocações. O nosso carisma trabalhava nessa perspectiva, né?
trabalhe, aliás. E eu sempre entendi não só a vocação interna de ser padre ou religioso tal, mas também o do laicato e esse trabalho, né, na sociedade, de transformação da sociedade. Então, eu vivi muito o meu serviço como religioso padre nessa perspectiva, acompanhava onde eu morei, o conselho do laicato, das dioceses e tal. Isso me fez muito próximo desse trabalho, dessa caminhada da igreja, né, das pastorais sociais, das comunidades eclesiais de base, né? E, portanto, trouxe isso no meu sangue. Eu tenho dito aqui, inclusive na prelazia, que meu DNA é isso, eu não tenho como mudar, né? Não posso fazer de outro jeito, né? A igreja a achar que eu podia vir para cá, acho que sabia dessa minha história, né? E eu fiz questão, aliás, até de dizer ao núncio, né, quando ele me fez a proposta, e eu disse: deixa eu lhe dizer quem sou primeiro, para depois o senhor me aceitar ou não, né, nesse caminho. Ele disse: não, não precisa, né? Não, mas deixa eu lhe dizer. Então, eu sou isso, né? Então, a minha vida foi sempre pensada nessa perspectiva, né? E estando aqui já na prelazia, tinha 8 meses, eu recebi a proposta através do Dom Edson Damian, que é bispo aqui em São Gabriel da Cachoeira. Ele dizia: olha, a CPT está procurando um bispo para ser vice-presidente nacional, e pelo que já estou lhe conhecendo, você tem um perfil para isso, você não quer assumir? Eu disse: olha, é meio assim, me dá um tempo e tal, para pensar um pouquinho. Aí, em seguida, Dom Enemésio, que era o presidente da CPT, me ligou, o próprio Dom André me ligou, e foram me pedindo e, ao mesmo tempo, me motivando para colaborar. Então, eu me dispus, fui na Assembleia lá de 2018, da CPT Nacional, e aí assumi a vice-presidência com o Dom André, na época, né? E pronto, e fizemos esse caminho até agora, que lamentavelmente ele foi reeleito, lamentavelmente assim, ele foi reeleito e lamentavelmente veio a falecer poucos dias depois. Então, estamos vivendo esse tempo assim de vacância da presidência, estou assumindo interinamente. Mas assim, a minha vida pauta por isso, acho que é fruto também do evangelho, né? Eu não faço uma opção só pelo social em si. A palavra de Deus como um todo, né? E o evangelho é muito contundente. Jesus, na sua vida, foi uma pessoa que teve uma presença, uma atuação no social, né? Assim, do jeito da época, mas é nessa direção: cuidar dos pobres, dar a comida a quem estava com fome, curar os doentes, defender os pequenos. Isso foi da vida de Jesus. E a frase lapidar dele: eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância, para mim dá sentido a todo o trabalho que a gente possa fazer nesse campo, né? Da nossa atuação como pessoa e como cidadão e também como cristão e como igreja, né? Na transformação da sociedade. Se não for por aí, a gente perde sentido, né? Da nossa vida e da nossa vocação. Então, um pouco isso, né? Estamos aqui nessa prelazia que fica a 270 quilômetros de Manaus, né? Pela estrada, né? É uma das poucas cidades do interior onde é sede de diocese ou prelazia que a gente tem acesso por estrada à capital, a Manaus. Mas isso traz benefícios e prejuízos, né? Porque o que é bom chega mais rápido, mas também o que não presta chega mais rápido, né? E isso tem causado também muitas dificuldades na missão nossa aqui, inclusive nesse tempo da pandemia. Itacoatiara foi o município que, depois da capital, quando começaram os casos na capital, foi o primeiro que estourou em números, né? E tanto uma das em janeiro agora na segunda onda, né? Aqui foi a outra cidade que estourou mais rapidamente os problemas de vaga nos hospitais e da crise do oxigênio. Então, toda essa realidade é vivida aqui por nós, mas é uma região muito boa. São 6 municípios que compõem a prelazia, 59 mil quilômetros quadrados, 200 mil pessoas, muitos rios, né? O Rio Amazonas passa aqui no meio da cidade de Itacoatiara. Eu moro aqui a uns 500 metros, né, das margens do Rio Amazonas. Agora temos o problema da enchente, né? O rio está subindo mais do que o que subia todos os anos, já alagou áreas que normalmente não alagava, tanto aqui na cidade, nas outras cidades também, quanto no interior. Mas são desafios da missão
E nós vamos estar aqui para tentar colaborar como igreja para a gente ir superando tudo isso nessa defesa da casa comum, né, que é a proposta do Papa Francisco. Que bom, então, estamos hoje acolhendo, já temos quase 30 pessoas nos assistindo ao vivo, viu? Também despertaram cedinho, Dom Nilton. E ao mesmo tempo que Graças a tomam seu Deus. café tão conosco, nós nos solidarizamos com toda essa realidade que o senhor apresenta aí de Itacoatiara, né? E realmente a proximidade sempre tem as suas contradições, seus benefícios, e por isso a gente quase não escuta falar de Itacoatiara, no sentido dos desafios que a própria cidade enfrenta, mas a gente acredita que esse fenômeno, inclusive, foi citado na própria carta que vocês fizeram nessa semana, né? Que a gente vai mencionar sobre ela, todo esse aspecto de como que as enchentes podem também se agravar com os efeitos aí do aquecimento global e de todo o assoreamento que os rios É acabam isso. tendo, né, com essa construção. Quero aqui dar voz, Dom Newton, a muita gente que já está aqui conosco, o Laudelino, nosso querido companheiro da comissão do Laicato também, né, também mandando um abraço para nós. A Tomelina Barbosa, lá de Leopoldina, Minas Gerais, o João José Barbosa Sana, João Sana, que a gente chama carinhosamente, da CPDH, Comissão de Promoção de Dignidade da Pessoa Humana, lá da Arquidiocese de Vitória, já é do Leste 3 agora, viu? Estão se organizando, fizeram nessa quarta-feira uma reunião também para o Pacto pela Vida e também da Assembleia Eclesial. A Sally Barcelos também está dando seu bom dia. Aqui a Maria Lúcia também. E outras pessoas vão se agregando conosco. A Maria Hilda, lá de Picos. Tem pessoas também que são da nossa formação, da campanha Vida por um Fio, que também estão se somando. A gente está ampliando essa divulgação. Também a Anete Souza, aí da Caminhada das Sebes, do Amazonas, também está conosco. Manda o bom dia, o abraço. E Selvino Rec, lá do Rio Grande do Sul. Então, nós já estamos conectados de norte a sul e agora já somos 30 pessoas que estamos aí, ao vivo e a cores, como diz o outro, fazendo esse programa. Dom José Ionilton, vice-presidente da CPT Nacional, bispo da Prelasia de Itacoatiara. 6 anos de Laudato Si, tantos desafios que essa encíclica sobre o cuidado da casa comum nos colocou, e nesse contexto fomos surpreendidos na semana passada, numa aprovação que chegou até a madrugada, no dia 13, de uma espécie de abertura geral de fazer projetos sem licenciamento ambiental. Como é possível isso? Que efeitos isso tem na Amazônia? Como é que vocês acolheram ou souberam dessa notícia? Então, eu queria que o senhor pudesse comentar um pouquinho, né, esses desafios que se enfrenta e o que efeitos uma aprovação, se diz que é a lei geral do licenciamento, mas o seu conteúdo, na verdade, é a liberação do licenciamento da prática, e agora, então, um pouco dessas repercussões. Queria que o senhor pudesse apresentar um pouquinho a visão a partir de quem está na Amazônia e quem tem esse acompanhamento enquanto CPT Nacional, quais são os exemplos que o senhor pode nos dar para que as pessoas entendam, né? Porque às vezes a prova, o título fala uma coisa, mas o Parece conteúdo bonito, nega, né? Por favor, Dona Newton. né? Daniel, assim, nós recebemos isso com uma preocupação muito grande, né? E tanto é que na carta realmente nossa, dos bispos da Amazônia, a gente fala dessa nossa preocupação com essa decisão da Câmara que vai agora, foi para o Senado, e aí é uma outra batalha para ver se a gente consegue no Senado reverter e derrubar. A gente estava focado na tentativa de tirada de pauta lá do projeto de lei 1510, da questão da regularização fundiária, que também pelo nome parece bonito, né? Regularização fundiária, né? Mas que lá dentro, né, do pacote a coisa é feia, né? E nós já demonstramos isso também numa carta aqui dos bispos da Amazônia. Então, quando a gente estava nessa tentativa de tirar de pauta o projeto de lei 1510, chega essa notícia, assim, da aprovação dessa outra bomba, né, diria, para a gente, que foi
300 votos, o mais intrigante e preocupante, foram 300 deputados que votaram a favor e 120 que votaram contra. E eu me perguntei, onde é que estavam os outros, né? São 300 a 120, a 420, são 560, me parece, deputados federais. E os outros 140 ficaram aonde? Em cima do muro, né? Não foram, não compareceram, não votaram. Então, é preocupante. Nós queremos somar aos que já estão se manifestando. Eu achei a manifestação da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, numa nota que eles fizeram, né, uma carta aberta, né, sobre esse projeto de lei aí, 3.729, que agora foi para o Senado. Assim, os argumentos que eles colocam são muito bons e vale a pena quem está nos acompanhando, que não teve acesso ainda, ver essa nota da Sociedade Brasileira ao Progresso da Ciência, né? E a CPT produziu, né, divulgou assim uma síntese, né, dos principais pontos que preocupa a nós que trabalhamos nessa questão do meio ambiente, né, na questão da defesa das terras, dos territórios e das águas. E me permita só dizer alguns pontos do que a CPT fez como síntese, que expressa um pouco também a nossa maneira de pensar. 13 tipos de atividades, né, que comprovadamente geram impacto no meio ambiente, né, foram liberadas praticamente, né? A questão de obras para distribuição de energia, outorga sobre o uso da água e sistemas de estações de tratamento de água e de esgoto sanitário, ampliação ou obra de manutenção em estradas e hidrelétricas, cultivo de espécies agro-silvopastores, de silvicultura e pecuária. Então, praticamente tudo, né? Aí não precisa mais, né, se discutir antes nada, não precisa mais se pedir licença a nenhum órgão, é querer e chegar e tomar conta e fazer o que querem fazer e pronto, né? Então, é realmente uma grande preocupação esse projeto de lei, que acho que nós precisamos correr atrás do prejuízo, como a gente diz, pressionar agora o Senado para que recuse, né, esse projeto de lei. No projeto de lei, a CPT constatou, né, na sua avaliação, que os bancos, né, e outras instituições que financiam esses empreendimentos que nós acabamos de falar, eles já não terão mais nenhuma responsabilidade socioambiental, como era previsto antes, lá na lei de 1981. Ou seja, quando acontecer um dano ao meio ambiente, como foi o caso de Mariana e de Brumadinho, né, das barragens de rejeitos lá, essas empresas já não terão mais nenhuma responsabilidade, né? Ou seja, os bancos que financiam essas empresas, né, não terão mais nenhuma responsabilidade. O que isso traz um problema muito sério, né? Porque se tendo, como era agora, né, Brumadinho e Mariana, até hoje não tem ainda uma solução, imagina se ficar dito como está agora, que não pode financiar o que vocês quiserem sem nenhum problema. Então, isso é sério. E um outro problema que a gente constata é o que coloca nesse projeto de lei, que é a licença autodeclaratória. Ou seja, a pessoa que vai ocupar uma área e destruir o meio ambiente, basta dizer que está tudo bem, que não tem nenhum problema, que vai conservar o que tem que conservar. Olha, isso é como entregar o queijo para o rato, né? Ou a galinha para a raposa, como a gente diz lá no Nordeste, né? Não dá para que as pessoas que querem ocupar uma área de terra, né, ou um território, digam: não, está tudo bem. Então, está aqui, eu declaro que não tem nenhum problema, não vou fazer nenhum mal à natureza. Ora, quem é que vai garantir isso, né? A lei antiga garantia, agora já não tem mais essa garantia. Então, a gente pode dizer, Daniel e quem nos acompanha, que realmente há essa lei aí que se chama de, a princípio, né, da questão da lei de permissão, né, do meio de uso, né, dos espaços, né, da natureza, né, do jeito que está,
não tem nenhuma vantagem, não tem nenhum benefício, só traz prejuízo e nós precisamos realmente correr atrás. E no meio dessa situação toda, a CPT, na sua análise, na sua divulgação, coloca, a gente se soma aqui, que é a questão das unidades de conservação, porque agora também foi dito que não precisa mais, inclusive, o Estado do Pará está tendo várias situações, né, já, né, nessa situação. A questão das terras indígenas, né, não demarcadas, portanto, os indígenas que não conseguiram ainda a demarcação de suas terras correm um perigo sério de agora poderem serem expulsos e dizimados, porque a lei já diz que quem quiser tomar conta pode tomar, e as terras, né, dos quilombolas, não tituladas até agora, que também está parado aí há vários anos sem um palmo de terra, né? Como, aliás, disse o candidato que hoje é presidente, né? Que se ele ganhasse indígena e negro, não teria um palmo de terra, e está se concretizando, se efetivando, né? Então, assim, a lei é isso aí, é a análise da Sociedade Brasileira de Progresso da Ciência faz aqui um elenco de situações que vão muito além disso que eu estou falando aqui, porque o tempo não permite a gente detalhar. Mas vale a pena a gente conhecer, discutir isso, tentar ajudar as pessoas a entender o perigo que isso nós estamos entrando, né? Caso a lei se concretize, se torne, o projeto de lei se torne uma lei. Aí nós vamos ter sérios problemas, né? Muitos problemas. Então, eu acho que esse debate que vocês da Comissão Brasileira de Justiça e Paz estão começando a promover aqui, já estão promovendo e vão continuar, né? Tentando sensibilizar a nós, as pessoas, os cidadãos, as organizações sociais, a igreja em si, a gente precisa se manifestar, precisa dizer que nós não concordamos, mas está assim, é um avanço nessas, né? Aquilo que o sinistro do meio ambiente disse naquela reunião de abril de 2020, né? Que depois foi revelado, né? Que era a época de aproveitar a pandemia para passar a boiada, porque agora a imprensa está de olho na pandemia, não vai estar acompanhando essa situação. Está se concretizando, né? Cada semana é uma mudança nova, né? Que é só causa estrago no meio ambiente. Essa madrugada aprovaram uma outra aí, né? Uma outra lei. Estava aqui escutando, né? De manhã, antes de entrar aqui para fazer esse contato, né? Que é também assim, sempre para não dar ajuda nenhuma, para tirar o pouco que a gente já tem de direitos, e, portanto, esse nosso Congresso, lamentavelmente, não cumpre, né, o seu papel. Eu disse, eu participei de uma live do Ministério Público Federal, em nome da CPT, que se discutia os dois projetos de lei, o que está na Câmara e o que está no Senado, da questão da regularização fundiária, e o Zé Silva, que é o autor lá do projeto de lei que está no Senado, desculpa, que está na Câmara, ele queria convencer quem estava ali naquela conversa de que o projeto de lei devia ser aprovado, porque era, diria assim, menos ruim do que o projeto de lei que estava no Senado. E na minha fala eu disse: olha, deputado, nenhum nem outro, né? Nós queremos é que saiam os dois, né, da lista de assuntos a serem debatidos, e citei a Constituição Federal, que diz lá no artigo 1º que o povo, né, tem o poder, né, pleno, e esse poder nosso é exercido ou diretamente ou através dos seus representantes. E eu disse, e tinha um outro deputado de São Paulo, Tato, me parece, Newton Tato, que estava também, esse era contra, né? Eu disse, os deputados, vocês dois que estão aqui nessa conversa, devem ser porta-voz, dizendo que nós não queremos isso, isso é prejudicial para a população. E vocês têm que defender o povo, a Constituição está dizendo isso aqui, vocês representam o povo. E aí, nessa questão, e vale também para essa da liberação aí, né, da legislação na questão do meio ambiente, o que é que fizeram? Qual a escuta que foi feita da base, né, do povo, para saber se a gente acha isso bom ou não? Nenhuma. Eles fazem porque querem fazer, é para realmente passar boiado, como está aí na temática do nosso encontro de hoje.
Então, Daniel, Valeu, fica aí um Newton. pouco essa conversa, não seja agora, depois aí os outros que já estão acompanhando podem contribuir a partir do que cada um já conhece, né? O que nós estamos aqui abordando, e o Ivone, que está aqui conosco, eu já aproveito para agradecê-lo também, é justamente, nós disponibilizamos, inclusive, essa nota que nós, tão logo ela saiu, enquanto o CBJP, a gente está com um portal de notícias cada vez mais animando, justiçapaz.org, sem o cedilha, né, do Justiça, a gente tem publicado, e até o Ivone já publicou ali na linha do bate-papo onde no YouTube, já o acesso, o link, para que as pessoas conheçam com detalhes. E é isso que nós estamos hoje, nesse programa de Despertar com os Espaços, chamando e pedindo que cada um e cada uma, agora já somos 50 pessoas assistindo ao vivo, e depois muito mais outras pessoas assistem também, Dom Newton. E o que nós estamos pedindo é que a gente possa debater isso, porque é o que o senhor tinha dito, esses projetos estão sendo aprovados a toque de caixa, atendendo interesses de um setor que é minoritário em termos de número, mas o prejuízo que eles causam é muito grande, né? Essas questões todas, o próprio Papa Francisco já nos alertava, desde a Evangelii Gaudium, que ainda foi em 2013, né? Com essa globalização da indiferença, ou seja, achar que isso não tem nada a ver conosco. Pelo contrário, porque é da Amazônia que saem todas essas possibilidades de manter o ecossistema e os outros biomas. Há uma interação, né? A Laudato Si traz justamente isso, a interligação que existe. E aqui, então, nós temos muitos elogios, viu, Dom José e o Newton, pela exposição que está sendo feita. E aí nós temos desde do Centro de Direitos Humanos, lá de Formoso, creio eu que seja a Elza, o Eudes, a Núbia, o nosso querido Tiago, presidente da Comissão Municipal de Santarém, também está ali. Temos gente, de Novo Remanso, a Marilene, que também está aqui prestigiando conosco, Olha né? aí. Então, pessoas que estão aqui repercutindo, né? Alexandre Camilo, o padre Jean Franco, também manda abraço para o senhor, Dom Newton, Obrigado. dizendo justamente que estamos caminhando, ele está colaborando conosco também, ele integra a Coordenação Nacional da Campanha Vida por um Fio. A Domingas, né, lá de Canabrava do Norte, Brasília de São Félix, também está conosco assistindo. O Eudes, que eu falei, é de Araci, na Bahia, não sei se, né, a irmã Claudina também, que é a nossa responsável lá nas pastorais sociais pelo setor de mobilidade humana. Então, dizer que esse tema é muito importante e o nosso programa é um programa ação, ou seja, é um programa que quer despertar e contribuir para que outras pessoas também se engajem, porque nós temos razões suficientes. O senhor falou da sua motivação a partir do Evangelho para ter toda essa. O senhor que vem da Bahia, foi para a missão na Amazônia, mas com o espírito de se encontrar com esse povo. E é nesse mesmo sentido que a gente celebra esse sexto ano da Laudato Si. Quer dizer, tudo isso acontece sem nenhuma sensibilidade, sem debate com a sociedade. Mas quais são os apelos, Dom Ionilton, o senhor que teve também no Sínodo da Amazônia, que nos trazem esses documentos, a Laudato Si, e depois todo o resultado do Sínodo, do seu documento final, né? Quais são as razões para que a gente continue nessa resistência? Alguns se surpreendem quando ouvem que o bispo participou da audiência pública no Ministério Público Federal, mas todos esses são lugares, né? A gente acompanha pela liturgia de hoje, São Paulo apóstolo sendo requerendo, fazendo recurso para ser julgado em Roma, porque ele era um cidadão romano, e lá eles dizem, porque em Roma se garante o devido processo legal. Parece que nem isso hoje está sendo garantido no Brasil, né? Então é muito Não. importante que a gente possa perceber que esse espaço dos conselhos, da participação em políticas públicas para impedir esse desmonte, é um espaço próprio para a atuação nossa dos cristãos e cristãs, né? Então, acho que é interessante, me surpreendeu a surpresa, mas eu estou querendo pontuar, porque é assim que nós precisamos atuar enquanto igreja, né? Tanto nós, cristãos leigos e leigas, os nossos bispos religiosos, e agora se soma conosco também a querida Márcia Maria, né? Acompanhando desde lá de Roraima, nós já tínhamos também uma outra pessoa aqui de Roraima acompanhando o nosso debate, e para dizer, o Francisco Costa, para dizer então, Dom José Nilton, quais são
os apelos, as questões principais que podem nos inspirar a continuar comprometido com essa defesa da casa comum, a levantar nossa voz profeticamente contra esses desmandos que parecem que estão acontecendo dentro da legalidade, mas sem consultar a população, a representação fica capenga, né? Como é que o senhor enxerga esses apelos e o que a gente poderia destacar nesses 6 anos da Laudato Si? Nós ainda vamos falar da carta, né, dos bispos, do encontro que teve aqui, mas na carta nós afirmamos um determinado momento, um parágrafo, que diz assim, e foi isso o resultado da análise de conjuntura sociopolítica que foi feita, né? Ou seja, o assessor dizia, estão querendo legalizar o ilícito, né? É um pouco isso que nós estamos vivendo no Brasil, legalização do ilícito, né? Do imoral, né? Do injusto, tornar legal, ou seja, ter uma lei que diga, não, podemos fazer porque está na lei. Quer dizer, antes a lei não servia, né, para beneficiar o povo, né, beneficiar os cidadãos. A Constituição de 88 tem muita coisa que está ainda na letra morta, né? A questão mesmo, por exemplo, da reforma agrária, uma das nossas bandeiras na CPT, tem anos que pisava no freio e não avança um metro, né? E é lei, está lá na Constituição dizendo que teria que ser feito, né? A própria mudança na chamada regularização fundiária, com esses dois novos projetos que estão na Câmara e no Senado, é um retrocesso também na reforma agrária, porque o que era, né, do INCRA, terras que pertencem ao INCRA, que seria para a reforma agrária, está dito lá que agora pode ser entrar também nessa venda, né, que esses dois projetos de lei de terras públicas propõem. Mas, voltando à sua pergunta, assim, eu quis fazer esse comentário e queria dizer que a lei que aprovaram essa madrugada foi da privatização da Eletrobras, né? Ou seja, que era também toda uma luta para a gente não deixar isso acontecer, e foi com mais votos ainda do que essa outra lei que aprovaram da Lei Geral do Licenciamento, né? Foi 360 votos, né, a favor, aumentou o número de votos contra, parece que foi para 180, mas está lá, foi para o Senado também. É outro embate que a gente precisa aí assumir essa luta, essa causa. Mas dizendo, olha só, o Papa Francisco, já na Evangelii Gaudium, no capítulo que ele trata justamente da ação social nossa da igreja, ele deixa bem claro ali que a igreja precisa fazer a opção preferencial por quem precisa, né, ser ajudado, estar aonde a igreja precisa estar. E o Papa diz lá uma coisa, que eu não tenho aqui o texto completo, irmão, mas ele afirma assim, ninguém... Me impactou muito a forma como o Papa Francisco disse. Ninguém na igreja pode dizer que não faz opção pelos pobres porque tem outras coisas para fazer. Mais ou menos assim. Ah, não, mas eu já fico cuidando de tal coisa na igreja, então opção pelos pobres vou deixar com a CPT, vou deixar com a Comissão Brasileira de Justiça e Paz. Ele disse, não, ninguém, ou seja, nenhum cristão católico poderá dizer, eu não gosto de fazer a opção pelos pobres, eu não faço a opção pelos pobres. E a opção pelos pobres passa por tudo isso que nós estamos conversando, né? Da defesa da casa comum, da defesa da natureza, da defesa das terras, dos territórios, o apoio aos povos indígenas, o apoio aos quilombolas, o apoio aos ribeirinhos, aos extrativistas, aos seringueiros, né? Essas pessoas hoje são os pobres dos pobres, porque estão totalmente sendo, diria, atacados, né, por todas essas leis que só servem para prejudicar. Mas na Laudato Si, que a gente comemora segunda-feira, né, os 6 anos da sua publicação, o Papa ele repete uma frase do patriarca Bartolomeu que também muito me impacta. Ele cita o que o patriarca Bartolomeu disse: um crime contra a natureza é um crime contra nós mesmos. E um pecado contra Deus. Isso diz tudo. Ou seja, essa lei da geral de licenciamento ambiental, os dois projetos de lei para a regularização fundiária, para distribuir, né,
vender terras públicas para pessoas físicas e pessoas jurídicas é um crime contra a natureza. E, portanto, e aí o Papa afirma e repete do Bartolomeu, e a gente afirma junto com eles dois, que, de fato, tudo isso é um crime contra a natureza. E, portanto, um crime contra nós mesmos. Quando a natureza é atingida, nós somos atingidos. E para quem é crente, para quem tem fé, é um pecado contra Deus. Então, só isto aqui, da Laudato Si, já bastava. Se o Papa tivesse feito a carta só dizendo isso e assinado, dizer, tá bom, então agora vamos trabalhar para que a natureza não seja destruída, porque destruindo a natureza é um crime contra nós, é um crime contra Deus, o um pecado contra Deus, já bastava, mas ele faz todo, né? Nós conhecemos todo um discurso muito importante que acho que precisa a gente conhecer cada vez mais, retomar, estudar de novo, fazer estudar para a gente avançar nessa consciência como igreja também. Ele diz também, aqui no número 53 da Laudato Si, que nunca maltratamos e ferimos a nossa casa comum como nos últimos 2 séculos. O Papa está falando de um modo geral e do mundo inteiro, na Laudato Si, claro, né? Para a igreja do mundo inteiro. Mas falando, trazendo isso para nós, Brasil, a gente poderia dizer, assim, parafraseando o Papa Francisco na Laudato Si, que nunca maltratamos e ferimos a nossa casa comum no Brasil como nos últimos 3 anos. A gente poderia, né, reduzir de 2 séculos para 3 anos, porque o que tem acontecido nesses últimos 3 anos, só de tentativas de prejuízo para a nossa casa comum aqui no Brasil, para a nossa Amazônia, no caso nosso aqui, é assustador, muito assustador. E nessa linha do que foi aprovado, né, que nós estamos vendo no debate da primeira parte, dessa lei geral para do licenciamento ambiental, o Papa diz no número 35 da Laudato Si, as estradas, os novos cultivos, as reservas, as barragens e outras construções vão tomando posse dos habitats e, por vezes, fragmentam-nos de tal maneira que as populações, até de animais, já não podem migrar nem se movimentar livremente, pelo que algumas espécies correm o risco de extinção, né? É claro que o Papa está puxando a reflexão, né? Já que nós somos interligados, como ele mesmo afirma, né? Nós vivemos na mesma casa comum. Mas olha só, então, o que é que a Lei Geral de Licenciamento Ambiental libera, nós citamos aqui no início, né? A questão das estradas, a questão do agronegócio, a questão, né, das barragens, né? Outras construções que a lei está permitindo que se faça de qualquer jeito, vão trazer prejuízo, sim, não só para nós humanos, mas também para a biodiversidade da nossa querida Amazônia. Isso nós não podemos, como igreja, de fato, assim, diria, concordar. E olha o que é que o Papa diz no número 38. Cada governo de cada país, cumpra o dever próprio e não delegável de preservar o meio ambiente e os recursos naturais do seu país, sem se vender a espúrios interesses locais ou internacionais. Então, aqui o Papa está 6 anos atrás, parece que escrevendo hoje, depois da aprovação lá no, na Câmara Federal dessa Lei Geral de Licenciamento Ambiental. Parece que o Papa tomou conhecimento e resolveu dizer isso aqui. Ele É estava dizendo pura há 6 anos profecia, atrás. né, Dom José e o Newton? É. Então, quer dizer, um governo de qualquer país, ele tem que fazer isso. E o nosso governo não está fazendo isso, ele está delegando, né? O Papa disse que não é delegável, o governo não pode deixar para outros fazerem. Ele tem que fazer. E a gente sabe que é o contrário. Além dele não cuidar, ele facilita para destruir. Isso é que é complicado, né? Isso que é injustiça e crime, como diz o próprio Francisco na querida Amazônia, né? E eu também, são dois números que nunca saem da minha cabeça, né? O 14 e o 15 da querida Amazônia. As operações econômicas, nacionais ou internacionais, que danificam a Amazônia e não respeitam o direito dos povos nativos do território e sua demarcação,
à autodeterminação e ao consentimento prévio. Olha aí o que nós falávamos antes, né? O Papa dizendo, tem que haver consentimento prévio de quem vai ser afetado pela lei. O Papa diz, temos que chamar com o nome devido. Qual é o nome devido disso? O Papa diz, injustiça e crime. Então, a lei, essas leis que estão no Congresso, não só essa do licenciamento ambiental, mas as outras da questão da regularização fundiária, não tem outro nome. Temos que dizer isso como o Papa diz. Não tem outro nome, é injustiça e crime. E o Papa vai fundo. Ele diz aqui, mais no mesmo parágrafo, mais abaixo, né? Quando algumas empresas sedentas de lucro fácil, se apropriam dos terrenos, chegando a privatizar até a água potável, ou quando as autoridades deixam caminho livre. Olha o que é que o Papa está dizendo na Laudato Si, desculpa, na querida Amazônia, em fevereiro de 2020. Ou quando o governo, as autoridades, deixam caminho livre para madeireiros, projetos minerários, petrolíferos e outras atividades que devastam as florestas e contaminam o ambiente, nós temos que fazer a nossa manifestação. Nós não podemos ficar inertes. E aí, no número 15, o Papa disse, é preciso indignar-se. Pronto, disse tudo. A liderança maior da igreja nos autoriza a nos indignar diante do que nós estamos vivendo aqui no Brasil, com essa enxurrada de leis que estão sendo discutidas e aprovadas, né, de roldão, né, lá no Congresso e lá no Senado. No Congresso, que soma Câmara e Senado, né? E a gente fica aqui assim, assumindo, né, essas palavras do Papa Francisco, nos motivando. E ele diz que faz mal, é muito forte o que o Papa diz aqui no número 15, faz mal para nós deixarmos que anestesiem a consciência social. Esse, Daniel e demais participantes, para mim, enquanto bispo, esse é o grande desafio. Como é que é? Desanestesiar a consciência social dos cristãos católicos. Porque quando a gente fala desse assunto. Despertar, então, né, Newton? Não, porque as pessoas estão mesmo anestesiadas, a consciência social dos crentes, né? Basta ver que ontem o filho do presidente disse lá na CPI da pandemia que o grande conselheiro, né, do pai é Malafaia. E até disse que Malafaia devia ser chamado para depor na CPI da pandemia. A gente sabe que isso é uma estratégia para tirar o foco, né? Mas imagina, então, um cristão, né, Malafaia, sendo conselheiro, né, de um presidente que está fazendo o que está fazendo. Então, é consciência social anestesiada. E não, eu estou falando do Malafaia, mas tem muito de nós, né? Da nossa igreja também, que tem a consciência anestesiada, que não quer ouvir falar, né, das questões sociais, que não entende como é que o bispo fica falando de pobre todo dia, que reclama porque já não aguenta mais ouvir falar de pobre, que esse negócio está errado. Como está errado? Onde é que está errado? A Bíblia está errada? Os documentos da igreja estão errados? O Papa está errado? Está aqui, né? Então, acho que esse é o nosso desafio como Comissão Brasileira de Justiça e Paz, eu aqui na Prelasia de Itacoatiara, quem nos acompanha na sua área de atuação, é de continuarmos investindo na formação. Vocês fazem um trabalho belíssimo na Comissão Sócio-Transformadora, né, com aqueles projetos de formação do nosso laicato, está aí o Aldelino, né, que faz parte desse projeto. A gente precisa continuar realmente formando os nossos cristãos católicos para uma correta compreensão da doutrina social da Igreja, para entender que uma situação dessa, quando a gente se opõe, ou até para entender que a gente precisa fazer alguma coisa, não deixar realmente a boiada passar e o mal ser instalado, e o prejuízo acontecer, porque a gente mais na frente é que vai sofrer as consequências, né? O Quero Papa insiste. aproveitar, Dom Newton, essa sua palavra profética para dizer também, nosso programa é um programa que fazemos com muita dedicação e carinho, mas por meio dele também apelar, já que essas proposições que foram aprovadas a toque de caixa na Câmara estão indo para o Senado,
Queremos fazer um apelo aos senadores e às senadoras, e quem puder fazer chegar esse programa a eles, que possam barrar essas proposições, tanto da privatização da Eletrobras, porque nós temos muitas questões justamente por conta da construção das hidrelétricas na Amazônia, entre elas tudo que significou Belo Monte, Tucuruí, que nós temos na nossa memória, enquanto povo brasileiro e, ao mesmo tempo, enquanto povos que foram diretamente atingidos, no sino da Amazônia, a gente percorreu e ouviu todas essas dores que estão aí, mas também para que nós tenhamos barrado no Senado Federal. O Senado acolheu o apelo que os bispos da Amazônia fizeram e tirou o PL 510, e nós temos que continuar pressionando, porque esse é o caminho e esse é o nosso papel para impedir que o mal prospere. E o senhor aí nos apresentou, então, fundamentos muito sólidos desse magistério mais recente do Papa Francisco, mas de toda a caminhada. Nós encontramos o número que o senhor falava, com a ajuda do Laudelino, a gente estava procurando aqui, é o número 201, né, da Alegria do Evangelho, sobre que ninguém deveria dizer que se mantém longe dos pobres, porque as opções de sua vida implicam em prestar atenção em outras incumbências, né? Então, aqui, nós estamos juntos porque o nosso programa é justamente voltado para essa formação. É uma formação dentro daquilo que é o espírito da doutrina social da Igreja, mas a partir das questões práticas do nosso cotidiano e chamando a esse engajamento, né? A Tomelina aqui faz uma pergunta, justamente isso, né? Quais são as linhas ou bandeiras que nos ajudam a experimentar a transformação, Dom Ionilton? Então, e aí mais gente se somou a nós, agora nós já estamos na casa dos 60, né, que estão assistindo ao vivo esse programa, e nós queremos pedir que, por favor, cada um e cada uma de vocês também multiplique depois o programa gravado que fica, para que nós possamos, então, o Emiliano Carol afirma aqui no nosso bate-papo do YouTube, a privatização da Eletrobras tem lobby do senador pelo Amazonas, Eduardo Braga, em prol do seu amigo empresário paulista, Francisco Parisotto, dono da LG, né? Então, as pessoas também, aqui é um espaço de denúncia. O Sidney Ramos, lá de Juína, ele também saúda, ele que é da CPT da região e está acompanhando e elogiando esse encontro, essa conversa nossa do programa, Dom Ionilton, que nos reaviva na luta e na esperança. E manda também o abraço. E Jacinete, lá de Itapetinga, é religiosa, está afirmando que esse encontro está me ajudando a refletir sobre como vou tratar no programa de rádio logo mais esse tema. Ou seja, é um programa fonte, Dom Ionilton, e o senhor, se quiser ter uma cadeira cativa toda semana conosco, por conta da tua atuação profética, mas também porque nós temos acompanhado, fomos surpreendidos pela campanha Vida por um Fio, numa reintegração de posse favorável ao empresário que teve a sua posse destituída do INCRA e que agora reclama, foi dada pela vara agrária estadual em Altamira, no âmbito do estado do Pará, mas o processo corre na Justiça Federal contra... Então, assim, nós temos que estar o tempo todo vigilantes, atentos, e aqui eu quero saudar também as irmãs Kátia, a irmã Jane, que lá em Anapu, da mesma comunidade que foi a irmã Dorothy, continuam fazendo o trabalho e a profecia segurar. E é nesse sentido, então, do que fazer, já caminhando, acho que, meu Deus, eu nem me dei conta, o programa avançou bastante, que eu queria que o senhor pudesse dizer, respondendo a Tomelina, mas também a todos aqueles e aquelas que estão aqui nos perguntando. E, a partir daí, então, falar um pouco mais da carta que saiu desse encontro que realizamos 18, 19, também estive acompanhando, né? Qual é a profecia que essa carta traz? E ela nos indica o quê como tarefas para o que fazer diante dessa situação, Dom José Ionilton? Vamos caminhando aí, então, para quase a nossa terceira parte. O que fazer é o nosso agir depois de todo esse discernimento, que eu agradeço muito. Olha, o que fazer passa exatamente por isso, né? Acho que nós temos que levar esses assuntos, trazer essa realidade à luz do dia, porque nós não temos muitos espaços na mídia oficial, né? Então, temos que recorrer ao que hoje, graças a Deus, a tecnologia nos permite, que são espaços como esse aqui, né? E aí,
saudar aí ao Emiliano e à irmã Jacinete, são de Itapiranga, né, aqui na Prelazia, né, são duas lideranças importantes lá também no município de Itapiranga, né, aqui. E o Emiliano é vereador e atua na pastoral carcerária, e a irmã Jacinete, junto com as suas outras duas irmãs, estão lá na organização das comunidades ali, né? E tem esse programa de rádio que tem sido bastante importante também lá. Mas dizer assim, então, o que é que nós precisamos fazer? Primeiro, continuarmos refletindo. Acho que a capacidade de pensar, nós não podemos dispensar nesse Brasil que a gente vive hoje. A gente precisa fazer, né? Pensar e fazer pensar, né? O Padre Zezinho uma vez escreveu um artigo dizendo que uma igreja que não pensa dá o que pensar. Isso também ficou muito marcado em mim, essa frase dele, como título de um artigo. Então, nós precisamos pensar e ajudar as pessoas a pensar. Nós precisamos popularizar o que o Papa Francisco tem nos ensinado. Ou seja, acho que a formação aí deve ser constante, como vocês já fazem aqui no, na Comissão Brasileira de Justiça e Paz, na Comissão Sócio-Transformadora, a CPT, e aí vai, temos que fazer esses debates, o estudo, temos que fazer as pessoas pararem diante dessas leis que são aprovadas e discutirem o prejuízo que elas trazem, para que compreendam a necessidade justamente da ação. E a ação seria uma nota, como foi feita, né, por vocês, pela Sociedade Brasileira, né, de Progresso da Ciência, é uma carta como os bispos da Amazônia fizeram, é uma incidência direta, né, mandando um e-mail lá para o Congresso, para o deputado, para o senador, dizendo que a gente não concorda, que não aceita, que está errado, que isso é uma injustiça, isso é um crime, e que a gente não pode, de jeito nenhum, concordar com isso. Eu acho que. E fazer esse trabalho permanente, né, de ajudar as pessoas a realmente não deixar anestesiar a consciência social. Quer dizer, a partir da sua fé, não deixar que a fé nos anestesie, como se a fé fosse aquilo que Karl Marx denunciou lá atrás, né? Realmente uma droga, né? Que deixa as pessoas assim, né? Inertes, paradas. As coisas acontecem e a gente, ah, não, porque eu tenho fé em Deus, então eu não vou fazer nada, porque sei que Deus vai fazer. Não, a nossa fé em Deus nos leva a agir, né? O método que a Igreja Latino-Americana e Caribenha tem usado, né? Que você falava no início, ver, julgar, agir, né? Ver, discernir, agir. É isso que a gente tem que continuar ajudando lá na base onde eu estou, fazendo esse trabalho que a gente pode fazer, usando dos recursos que a internet hoje nos permite usar. E fazendo com que esse debate vá além de nós, né? Chegue a outras pessoas, né? E a carta dos bispos da Amazônia, que estivemos reunidos terça e quarta-feira, virtualmente, a carta quer ser também essa voz que desperta, né? Como está o tema aí do nosso programa, né? Despertar para essa realidade. Então, nós, na carta, a gente começa lembrando que o Papa Paulo VI disse, né, lá 50 anos atrás, Cristo aponta para a Amazônia. Eu acho que mais do que nunca o Cristo está apontando para a Amazônia. Mais do que nunca o Cristo quer que a gente cuide da Amazônia. Mais do que nunca é hora da gente dizer Amazônia. Não é, tá, não tá a 3 mil quilômetros daqui, não. A Amazônia está no meu coração, está na minha mente, está nas minhas preocupações. Quem mora no sul, quem mora no nordeste, quem mora no centro-oeste, a Amazônia tem que. E aí, quando eu digo Amazônia, eu tenho que falar dos outros. Estão ligados os outros biomas, né? Porque esses projetos de leis que a gente discutiu aqui hoje não prejudica só a Amazônia, prejudica o Cerrado, a floresta, né? A Mata Atlântica, a Caatinga do nordeste. Né, o bioma próprio lá do Rio Grande do Sul, né, os Pampas. Então, nós temos que tomar conta disso. Então, mas na carta a gente quis falar, como bispo da Amazônia, de nós aqui, e aí lembramos que o Papa Paulo VI disse: Cristo aponta para a Amazônia. E aí nós falamos que nós estamos profundamente sensibilizados, né, pela situação de vulnerabilidade e ameaças que sofre a nossa casa comum aqui na Amazônia. Isso foi agravado pela pandemia da Covid-19, nós dizemos isso na carta. A Covid, além das mortes injustas que aconteceram, que a gente espera que essa CPI,
possa, de fato, né, indicar o responsável, né, por essas mortes, que aliás, nem precisava da CPI, estava muito bem claro já, né, talvez nem precisasse, mas como tem uma legislação que tem que ser cumprida, acho que a CPI vai colaborar para dizer quem é ou quem são os responsáveis por essas mais de 440 mil mortes do nosso Brasil por causa da pandemia. Então, a gente disse que nós estamos. E a pandemia, a Covid, Daniel, e aqui nos acompanha, além das mortes, né, das pessoas, as mortes injustas, a gente repete, se nós paramos a nossa ação, porque a gente tinha que colaborar realmente com o isolamento social, as pastorais sociais, a CPT, por exemplo, teve que diminuir aquela presença, né, direta nas comunidades, por causa da necessidade de preservação também do agente da pastoral na questão da Covid. Só que quem destrói a Amazônia não parou, continuou, né, derrubando a floresta. Por exemplo, saiu segunda-feira, não sei se você acompanhou, o que a Imazon, né, o Instituto Homem e Meio Ambiente né, da Amazônia, fica com sede no Pará, publica sempre a cada mês. Em abril, agora, houve 778 quilômetros quadrados de floresta derrubada na Amazônia. Agora, em abril de 2021, em plena pandemia, né? O maior índice em um mês de abril nos últimos 10 anos. A derrubada da floresta da Amazônia, aqui na Amazônia, né, no mês de abril. E aí, se a gente compara abril desse ano com abril do ano passado, o Imazon aponta que houve um aumento de 45% de derrubada. O ano passado foram 536 quilômetros quadrados, esse ano, 778. Então, é isso que nós falamos aqui, que agravada pela pandemia, porque a pandemia trouxe problemas, a gente não pôde agir localmente e o pessoal que destrói a Amazônia continuou aí, ó, numa velocidade que a gente nem imagina. Depois nós falamos da questão das lutas dos povos indígenas. A gente afirma que o cenário político indigenista vivido no Brasil é de retrocesso, né? Houve um agravamento das violações dos direitos dos povos indígenas, desculpa. E principalmente no que se refere à regularização dos seus territórios. Os povos indígenas enfrentam invasões de suas terras, nós afirmamos isso na carta. Mais um pouquinho de água, enganchou alguma coisa aqui. Nós afirmamos que a crise socioambiental, que o Sínodo já tinha denunciado em 2019, se agravou nesse último ano com a pandemia. E aí a gente cita essa preocupação nossa com esses projetos de leis que a gente já discutiu aqui antes, né? A desmonta do sistema de licenciamento ambiental, os dois projetos de lei que abrem as porteiras para a grilagem de terras, a que permite a mineração e atividades econômicas em terras indígenas, a flexibilização da fabricação e o uso de agrotóxicos, que a cada mês sai uma lista de mais produtos liberados, né? E aí, nesse contexto, a gente fala na carta do que nós tomamos conhecimento durante a própria assembleia virtual, que foi aquelas 30 famílias lá de Jacutinga, em Porto Nacional, Tocantins, que foram despejadas, inclusive, a gente diz, contrariando a recomendação do Conselho Nacional de Justiça, que tinha dito aos juízes que não expedissem despejos agora, nesse tempo da pandemia. Aí, na carta, a gente faz referência ao Sínodo. Nós dissemos que a pandemia nos prejudicou também aí de fazer as decisões do Sínodo no documento final e na querida Amazônia avançar, mas foi se percebeu que não está parado, embora a passos lentos, mas progressivos, a gente tem procurado aplicar as orientações do documento final e do querida Amazônia. E depois nós reafirmamos na carta alguns compromissos, tipo prosseguir e avançar reflexões e indicações do Sínodo no que diz respeito aos ministérios. Aí citamos o documento final, no número 103, que fala do diaconato das mulheres,
E no número 111, que fala da ordenação de homens casados, dizendo que nós precisamos, portanto, prosseguir e avançar nessa reflexão, porque o documento final fala desse assunto e o Papa Francisco não eliminou o documento final, porque tem gente que ainda acha que o Querida Amazônia substitui o documento final. Mas quem já leu o Querida Amazônia, logo no início, está lá o Papa dizendo: agora eu torno oficial o documento final do sínodo, que deve ser lido este, a exortação e o documento final do sínodo junto. Portanto, não eliminou, não. Inclusive, houve, durante o nosso debate no sínodo, na reunião agora, quem dissesse isso: ah, mas isso já foi superado, né? O Papa no Querida Amazônia não trouxe esse assunto, mas nós dissemos, não trouxe, mas ele abençoou o documento final. Então, o que está dito lá tem que continuar assim, sendo refletido. Então, nós assumimos esse prosseguimento no avanço dessas reflexões e também na formação enculturada dos nossos agentes, outro compromisso que nós assumimos, de se elaborar um plano estratégico com diretrizes pastorais que contemple os quatro sonhos, né, do Papa Francisco: o sonho social, o sonho cultural, o sonho ecológico e o sonho eclesial. Nos comprometemos de incentivar a questão da segurança alimentar. Agora, recentemente, também uma outra lei, né, modificou essa questão, tirando aquela reserva que deveria existir, né, da obrigatória da compra para A merenda as escolar. escolas, né, Exige a merenda os escolar. assentamentos dos pequenos agricultores. Foi retirado isso, então isso preocupou também a nós. E reafirmamos o nosso envolvimento aqui como Igreja da Amazônia no Pacto pela Vida, assumindo as pautas que o Pacto pela Vida e pelo Brasil tem proposto, que é vacina já e para todos, a defesa do Sistema Único de Saúde, o auxílio emergencial digno e pelo tempo que for necessário, e a investigação da responsabilidade pela má gestão do sistema de saúde e da pandemia. E ainda assumimos também levar adiante o Pacto Educativo Global proposto pelo Papa aqui na realidade da Amazônia. E, finalmente, Daniel, a carta incentiva as lideranças cristãs, leigos e leigas, primeiro, para não desanimarem da luta, né? Depois, para renovarem continuamente o senso da comunhão eclesial, depois, alimentarem sempre a paixão pelo reino de Deus e que seja permanente a sensibilidade para com os mais pobres. Então, essa foi a carta. Assim, a gente fez esse método Ver, Julgar e Agir também na carta, né? Tem na página da Repam, creio que vai ser publicado também aí por vocês, se já não estiver. Basta Já foi, e procurar. nós estamos aqui repetindo várias vezes, justamente para que as pessoas tenham essa referência do José Isso, Ionilton. vem na íntegra, né? A carta que vale a pena. Não é Exatamente. porque fomos nós aqui da Amazônia que fizemos, não, mas acredito que nessa carta qualquer pessoa de qualquer lugar do Brasil, de qualquer região, Se reconhece. qualquer local, e pode se inspirar para o nosso trabalho na defesa da casa comum. Dom Ionilton, olha, nós temos assunto para mais de 3 horas de programa, mas nosso Não dá não que programa tem já está chegando câncer. ao fim. As pessoas estão aqui, algumas já em tom de despedida, porque tem os outros afazeres. Sim, Mas eu sim, quero sim. agradecer a participação de todos e todas, né? Lembrar que é isso que o senhor falava: amazonizar a igreja, amazonizar o mundo. A Márcia e a Maria, nossa querida companheira de Repam, está fazendo. Eu procurei registrar lá as várias bandeiras, numerando um, dois, três no bate-papo, para ajudar, porque o nosso intuito é sempre informar e formar. E quero deixar também o meu agradecimento aqui a um padre missionário que está aí contigo, o padre Rodrigo, né? Justamente rezando para que nós todos e todas possamos realmente trabalhar pela nossa conversão, né? É isso que o documento final que o senhor tão bem mencionou nos propõe, né? E essa carta, o nosso Ivônio aqui, que cuida da nossa comunicação sobre o JP, já disse que foi baixada 246 vezes agora, só nesse momento que já estamos falando. É isso que a gente precisa fazer, repercutir nos nossos espaços. Ah, mas eu só conheço 10, 12, 8 pessoas. Faça isso, meu irmão, faça isso, minha irmã, porque vai estar colaborando. Então, passo para suas considerações finais, Dom Ionilton. Chamando no próximo, na próxima sexta-feira,
Nós vamos então ter conosco Dom Silvio, lá de Vacaria. Justamente, tivemos um problema de áudio num dos programas com ele, não foi possível, e a gente teve essa disponibilidade dele marcar conosco para continuar refletindo sobre esse papel nosso da religião, da igreja também, dos cristãos, como o senhor já tocou muito profundamente aqui, e a gente deve continuar essa conversa com ele. Depois, a gente continua também, sempre fazendo com que nós tenhamos essa participação, né, no Pacto pela Vida e pelo Brasil, né? Muito importante essa carta ao povo de Deus, a partir do clamor da Amazônia, porque retoma a carta ao povo de Deus que os 152 bispos do Brasil inteiro também fizeram em julho do ano passado. Daqui a pouco a gente faz 1 ano daquela carta e quão importante foi para animar a profecia no Brasil, né? Então, agradecendo, eu passo para as considerações finais e se puder fazer uma reza por nós, para a gente continuar firme na missão, eu agradeço também. Não é, Newton? Contigo. Certo, Daniel. Assim, então eu agradeço mais uma vez essa oportunidade de estar aqui nesse Café com Justiça e Paz, da Comissão Brasileira de Justiça e Paz. Eu tenho dificuldade, às vezes, de acompanhar aqui, a gente tem, às vezes, alguns com quem dá para estar um pouquinho mais presente, acompanhar mais também, de hoje a hoje, eu quero ver se acompanho com o Dom Silvio, lá do Rio Grande do Sul, né? E, assim, a nós que acompanhamos, agradecer e continuarmos sem desanimar na luta, né? Eu acho que é essa a grande missão nossa, porque às vezes o desânimo vem, porque as barreiras são tantas, cada hora é uma coisa que chega, parece que a gente nem tem tempo de respirar direito, defendendo uma causa, de repente já surge um outro problema. Então parece que a intenção é essa mesmo, é de nos sufocar, né? E de deixar a gente sem condições de respirar mesmo. Mas nós temos que fazer todo esforço, assim como lutamos aqui para que o povo pudesse ter oxigênio naquela crise que a irresponsabilidade de alguns fez muito, né? Morresse com falta de ar. Imagine que contradição! Um dos pulmões da Amazônia, como chama o Papa Francisco, o povo morrer por falta de oxigênio, né? Foi assim realmente estonteante aquela situação. Mas eu queria concluir. Eu acho que aqui, para mim, as palavras do Papa dizem o que eu gostaria de dizer. Ele diz assim: a maior parte dos habitantes do planeta declara-se crente. Ele nem diz católico, declara-se crente. E isto deveria levar as religiões a estabelecerem diálogo, né? Um convite ao diálogo ecumênico, interreligioso, né? Que a gente tem que buscar fazer nessa busca da defesa da casa comum. E aí continua o Papa dizendo assim: esse diálogo entre as religiões, visando o cuidado da natureza, a defesa dos pobres, a construção de uma trama de respeito e de fraternidade. Então, que nós consigamos, onde a gente está, ser um agente deste diálogo que construa, né, a defesa da natureza, que se torne a defesa do direito dos pobres e que se torne essa relação de respeito e de fraternidade e vamos para frente, trabalho, vamos continuar fazendo essa justiça e paz crescer. Nós não podemos parar. A luta deve continuar. E se nós pararmos, muito mais difícil será, né? E, assim, a oração é que Deus, que é fonte, né, da sabedoria, né, e da profecia, continua nos dando justamente esses dois dons: o dom da sabedoria, para a gente saber dizer a palavra certa na hora certa, e o dom da profecia, que a gente possa falar, né, anunciando e denunciando o que tem que ser anunciado e o que tem que ser denunciado. Que então, nosso Deus, fonte da sabedoria e da profecia, nos faça assim, pessoas que falem com sabedoria e que tenham essa coragem de fazer a profecia continuar agindo em nós, através de nós, na igreja onde nós estamos, na sociedade da qual fazemos parte. Obrigado, um bom dia. Vamos para frente.
Muito obrigado, Dona Ionilto. E assim a gente encerra mais esse programa, agradecendo muito todos aqueles e aquelas que nos acompanharam. E agora eu peço que a gente possa multiplicar a possibilidade de outras pessoas também chegar a essa mensagem de sabedoria e de profecia. Muito obrigado, Dona Zé Ionilto. E contamos com o senhor outras vezes para estar aqui também, denunciando e fazendo esse apelo aos senadores e senadoras para que não aprovem, não concordem com a destruição dos nossos biomas do Brasil, marcadamente da nossa Amazônia. Como o senhor disse, a Amazônia não está longe, está perto, está dentro de nós, tem que estar no nosso coração. Esse é o apelo que a gente faz nesses 6 anos da Laudato Si. Muito obrigado e até a próxima sexta-feira, então, às 8 horas da manhã. O senhor já fez a ponte para que Dom Silvio possa continuar falando da Isso. responsabilidade e do nosso papel enquanto cristãos e cristãs religiosos nesse caminho. Muito obrigado, bom dia, bom trabalho a todos, que tenhamos esperança em mais esse trabalho e ação e a missão no final de semana. Fica com Deus. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau.